As matérias do jovem repórter Espírito Santo, reproduzidas nos jornais de todo o país, conseguem eletrizar a opinião pública do Sudeste, contrasteando, no choque surrado de antíteses, ao mestiço neraustênico do litoral, Euclides da Cunha contra Nina Rodrigues. Indo além do registro das observações de Curioso, as matérias de Espírito Santo empinam heróis e arrancam lágrimas, coando traços da vida social na Caatinga, os tipos humanos, a adversidade do meio natural, a passividade fatalista do sertanejo ante a recorrência da seca, a supersticiosidade, o preço pela poesia e pela música, o arcaísmo generalizado, as estradas a quebrar diariamente os caminhões. Em tudo ali, o gosto ainda forte do quinhentismo, difundido pelo colonizador do primeiro instante, mumificado pelo isolamento secular, a que foi relegado o sertão do Nordeste, poucas décadas depois do seu devassamento. Tendência do tempo a não passar sem registro é a da ocupação dos postos de comando ou estratégicos da Força Policial da Bahia por militares do Exército, em comum, naturalmente, a comprovação de terem se batido pela derrubada recente da República Velha, agora comissionados em patentes elevadas para o desempenho das novas missões no sertão. O primeiro-tenente João Félix de Souza, um goiano, recebe os bordados de coronel e assume o comando geral da corporação, entregando o serviço de radiocomunicação a ser disseminado por toda a área-alvo, por meio de aparelhos de ondas curtas, concede em Jeremoabo ao capitão João Miguel da Silva, paraibano do Piancó. Mas embaixo, no plano do comando de forças volantes, surgem os nomes dos tenentes: Osório Cordeiro, um pernambucano, e Liberato de Carvalho, baiano de Serra Negra. Nenhum destes escapa ao olhar de Espírito Santo, formando-se entre todas as camaradagens que brota do sacrifício comum em meio hostil. As forças se espalham em comando localizados, com a missão de apoiar os colegas em serviço volante, tenentes a chefiá-las. Alvim Rodrigues de Melo fica em Santa Brígida, José Fernandes em Serra Negra, José Américo de Freitas em Várzea da Ema, Salomão Rey em Queimadas, Francisco Guedes de Assis em Patamuté, Felipe Borges de Castro em Jaguarari. Data dos escritos dessa ocasião, o exame mais pungente das vicissitudes das forças policiais empregadas na caça ao bandido, as mal afamadas forças volantes. Coberta agora por um olhar compassivo no tocante à abnegação que delas se exigia no voltear sem fim pela Caatinga, e não somente o soldado encontra reconhecimento. A figura do estafeta da repartição dos correios, em ação na zona conflagrada e sob ameaça iminente de morte, nas mãos de cabras que não lhe toleravam, o leva e traz das mensagens costuradas dentro de punhos e golas do traje, merecia os elogios reproduzidos no Diário de Pernambuco, de 5 de janeiro de 1932. Um herói a mais na galeria sertaneja pintada por Espírito Santo, a quem o cangaço deve muito da posição saliente que assume na formação da mentalidade e do imaginário brasileiro da primeira metade da década de 1930. A despertar, anos à frente, o talento de um Portinari, de um Santa Rosa, de um Caibé, para não falar dos muitos títulos do chamado romance regional do Nordeste, na proa um Graciliano Ramos, um José Lins do Rego, um Jorge Amado. Esse mesmo 1931, sacudido logo em maio, com a fotografia de Lampião ocupando toda a capa da mais importante revista nacional do momento, A Noite Ilustrada, não fecharia sem mais duas ocorrências de realce. Em junho,
a Perfumaria Lopes, do Rio de Janeiro, fabricante de sabonetes de sucesso, e deixava a cabeça do bandoleiro a prêmio. Em agosto, também no Rio, é quando o prêmio Tentador, Castro Barbosa grava na RCA Victor o samba Vou Pegar Lampião, de Jota Tomás. E os dois nomes de maior evidência na cena musical brasileira pincelam de irreverência o quadro de alarme que só fazia ampliar-se. Adeus, Amélia, vou decidir minha sorte. Eu vou pro norte e vou pegar o lampião. Adeus, Amélia, vou decidir minha sorte. Eu vou pro norte, vou pegar o lampião. 50 contos não fazem mal a ninguém. Vamos ver se esse malandro desta vez vem ou não vem. 50 contos não fazem mal a ninguém. Vamos ver se este malandro desta vez vem ou não vem. Não quero nada, nem revólver, nem canhão. Vou pegá-lo a cabeçada, pontapé e bofetão. Não quero nada, nem revólver, nem canhão. Vou pegá-lo a cabeçada, pontapé e bofetão. Não sou criança, ele vai virar estopa. Vou acabar com essa lambança, lampião pra minha sopa. Não sou criança, ele vai virar estopa. Vou acabar com esta lambança, lampião pra minha sopa. Por esse tempo, o cangaceiro era visto na Serra da Borracha à frente de 35 homens e 10 mulheres. Como revela o chefe de polícia Espírito Santo, adijando em volta do velhacouto do raso da Catarina, onde se refazia nos braços de Maria de Déia, desfrutando de conforto relativo. O povo dos arredores maldava desse à vontade pela boca dos poetas dali mesmo, bem aceitos no convívio da cabroeira. No raso da Catarina só vai quem tem coração. Vem gente de muito longe visitar o capitão. No coito de Lampião, no raso da Catarina, ninguém se queixa de nada no ronco da concertina. Quando o rancho começava a semelhar o nascedouro do Arraial do Belo Monte, de Canudos, de Antônio Conselheiro, nos mais de 100 abrigos de palha erguidos pelos cangaceiros, o raso da Catarina é finalmente devassado por uma força volante. Não sem que os militares do exército estudassem previamente a área ponto a ponto sob a batuta do tenente Manuel Sampaio. Estudo de Estado-Maior que se vê destronado pelo empirismo dos pernambucanos de Floresta e de Vila Bela, a povoação de Nazaré comparecendo com grande parte do efetivo. Entre os homens nascidos e criados no mesmo pasto de Virgulino, a sentença corria de boca em boca. Se ele entrou, nós entramos também. Esquecidos de que o cangaceiro tivera a humildade de cercar-se previamente dos nativos da terra, ouvindo-os sob aguadas ocultas, travessias de risco e animais bravios. Pelas 10 horas do dia 7 de dezembro de 1931, que não se perca a data histórica, exausta, faminta e sedenta, a volante do tenente Osório Cordeiro, 34 homens divididos em 3 pelotões, está às vistas do abarracamento da cabroeira. Há mulheres, risos agudos, cantoria, quando já sargento Euclides Flor e João Cavalcante completavam o cerco. Disparo acidental dado por um recruta alerta os cangaceiros, que correm em toda a direção. Não deixa de haver combate rápido, nem as descomposturas de estilo. A presa é vasta, mas de valor ínfimo. Salvo pelas ancoretas de água, 3 cavalos, munição, farinha, roupas, alpercatas, chapéu de couro, perfumes, adereços, água, reporta Espírito Santo. E mais, vestidos de seda, lenços, xales, meias de seda, pó de arroz, pentes, tesouras, sutaches, linhas, agulhas, muitas mulheres.